hoje. Downtown Disney. Aqui, a partezinha aqui da Disney que você pode vir visitar com a sua família. Bem legalzinho. Fiquei com as imagens, viu? Valeu, um abraço. Então agora estamos aonde? São Mickey. Estamos em Downtown Disney. Olha, Dani, pergunta pra você. Olha. Olha, Davi. E aí, Davi? Qual a loja do Mickey? É o Mickey. Olha o Mickey, peraí, vai tirar esse. Olha, pai, do Mickey. Olha aquela loja. Aonde que aperta? Aqui. Boa, garoto. Valeu. Então aonde você vai agora? Eu vou andar de balão. Olha lá. É o balão que tá parado. Aí ele fica preso, ó, no fio. Voltando agora. Olha ela ali. Só dá pra ver com a câmera. Isso é legal, e ela. Aí. Mas ela não gostou.
Olha pra cá. Tá?